primeiro lugar, essa é a segunda mochila que eu compro no site AliExpress. Eu acho que vale muito a pena comprar a mochila da China, porque no Brasil, por menos de 350, R$ 450, é difícil conseguir uma mochila legal, né? E na China, por menos da metade do preço, tu consegue. É, chegou em 45 dias, não foi taxada, tá? Chegou nesse pacote aqui. Vou abrir ele. Essa daqui é a minha mochila antiga, né, que eu também comprei no AliExpress da China. E ela é muito boa, mas ela acabou se tornando pequena para mim. Ela tem no máximo 35, 40 litros de capacidade e eu encho ela muito. E daí não cabe em alguns compartimentos de aviões menores, compartimentos superiores, né, onde coloca a bagagem junto aos passageiros lá. Então, por isso, eu acabei procurando uma mochila com um formato diferente, né? E acabei encontrando essa, que é maior, tem 60 litros, e ela, o formato dela é na vertical, né? Ao comprido. Então, eu acredito que quando eu encher ela, ela vai ficar mais baixa, né? Mais estreita para caber nos compartimentos superiores de aviões menores. Ela tem menos bolsos, né? Mas isso é bom também porque as linhas ficam mais retas, né? Não fica com tanta coisa para fora para pegar, para agarrar, né, em outras coisas. Em relação a essa daqui, se vocês quiserem comprar ela, ainda tem para vender no AliExpress, né? E durante anos eu tenho usado ela e não me decepcionou, assim. A única coisa que aconteceu com ela de mais grave foram esses coisinhas aqui do zíper. É, esses dois só que quebraram, mas ainda consigo abrir e fechar, os zíperes continuam bons. Ok, mas vamos à mochila que interessa, que é a verde, a nova. Ela tem vários pegadores aqui, ó, várias alcinhas que dá para amarrar coisa na frente, dos lados, em cima. Tem essas duas alças na frente. Tem esse bolso aqui de baixo. É bem grande. E tem esse bolso aqui que dá para colocar até o notebook. Ele tem dois compartimentos e vai até lá embaixo, ó. É bem possível que eu vá levar o notebook aqui ou na parte de dentro. Vamos testar. Perfeito, ele fica aqui embaixo, ó. Mas depois eu vou mostrar para vocês o outro lugar onde o notebook pode ir. Ela tem várias maneiras que pode ser carregada, né? Ela pode ser carregada ou por essas alças aqui, ou pelas alças normais nas costas, né? Ou por essa tira aqui, ó, que veio junto dentro dela, que tu pode prender aqui, ó, do lado. Prende aqui. E aqui em cima. E daí tu pode carregar ela assim, né? Além dessa alça aqui, que é mais pro ombro, eu acho, né? Vamos tirar. Tem essa alça aqui de mão, ó, que fica mais fácil. Já é presa na mochila, né? Pra levar na mão de lado assim. Então tem muitas maneiras de carregar. Aqui, aqui, aquela alça e atrás. Ela a princípio é lisa, parecendo uma bagagem de mão mesmo, mas abrindo esse zíper aqui, a gente revela as alças de ombro, né? Tem um estofado aqui, não, assim mais ou menos, não é muito macio, mas tem alguma coisa.
E esse encaixe aqui é para cintura, né? Para firmar a mochila na cintura. Nós vamos ver depois. E essa loninha aqui que a gente abriu, o zíper, não dá para tirar, né? Seria bom se desse para tirar, mas como não dá para tirar, dá para enrolar ela assim, ó, e prender no velcro que tem na parte de cima da mochila aqui. Daí fica assim. Fica enrolado ali em cima para poder usar as alças de ombro, né? Do lado aqui tem um bolso, tem só de um lado que tem bolso. E do outro é o compartimento maior, né? O compartimento da mochila mesmo, ó, que eu falei aqui para vocês que teria um espaço também para o notebook, dá para colocar aqui também. É para ficar um pouco mais protegido, talvez. Ela não é muito protegida, mas usando roupa, coisas assim, acho que dá para deixar o notebook aqui de boa. Vamos encher ela agora para ver como é que ela fica cheia.